Eu tô gravando vídeo. Ai, meus biscoitinhos. Hoje eu vou comer sorvete. Ah, já deixa o like. E se inscreve no canal. Olha o sorvete, olha o sorvete. Ui, vocês viram? Ó, vou mostrar mais aqui. Ui! Mais um pouquinho pra vocês. Olha o sorvetinho. Bem bom. Então, gente, esse foi o vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.